Boa tarde, boa noite. Bem-vinda, Ju. Ai, queria estar aqui mais uma vez e junto com você, que está sempre ligadinho no blog e tendo essa experiência do que é ser família, né? Do que é estar em família. Juliana, casada com Alexandre já há 12... 12 anos, fazer 13 esse ano. 13 esse ano. O que é a família da Juliana, do Alexandre? O que significa família para você, Juliana? Olha, família, para mim, significa essa presença de Jesus no nosso meio, né? Ainda não temos filho e às vezes até a gente fica conversando que está faltando alguém dentro de casa, mas essa presença, esse amor que há entre nós e que nós sempre partilhamos, que é como somos um casamento a três, então a nossa família é essa presença de Jesus que transborda esse amor que um sente pelo outro. Um amor carinho, constante, né? O carinho, né, o zelo que nós temos um pelo outro. Então, família é isso. A gente, verdadeiramente, eu acredito que a gente diz que a gente não escolhe, Deus nos dá. E, graças a Deus, sou muito feliz, né, por ter meu esposo ao meu lado, o homem de Deus, que Deus escolheu para mim. Que, graças a Deus, ele está também, Jesus está no meio de nós, para que cada vez mais cresçamos. Eu estou aqui me recordando os primeiros dias que você chegou à Cachoeira Paulista, com o seu esposo, né? E os dois vieram juntos, a gente vê sempre o testemunho deles juntinhos, né? Um casal juntinho. E a Juliana tem o que partilhar sobre família. Juliana, o povo de Deus que nos acompanha mandou pergunta para você e eu queria que você pegasse para responder, né? Vamos ver a necessidade do povo de Deus sobre família, a curiosidade que eles têm. Quem mandou foi a Luciana Ozelim, Facebook, tá bombando da Juliana. Ela fala assim: Ju, te admiro muito. Te conheci primeiramente através de suas canções. Sua família toda partilha da mesma fé? É a pergunta da Luciana Ozelim, para assim que ela se identificou pelo Facebook. Luciana Ozelim. Olha, graças a Deus, a minha família, todos somos cristãos. Né? Eu falo, todos somos porque não éramos cristãos, mas uma parte católica e outra parte evangélica. Graças a Deus, conversamos muito bem, não temos nenhum problema, já às vezes vou no culto da minha irmã, que ela é evangélica, das minhas primas, eles também vão na missa, ou vão no show, no evento. Vocês se respeitam. A gente se respeita, até brinco que tem até evangélico devoto de Nossa Senhora, por conta da minha devoção à Nossa Senhora, das canções, né, e tem primas que falam que Nossa Senhora passou na frente, que pediu Nossa Senhora, a intercessão de Nossa Senhora. Então, graças a Deus, a minha família toda é uma família cristã. Cristã. Não participamos todos da mesma religião, no sentido todos católicos, mas graças a Deus somos todos cristãos. E isso é um presente muito grande para nós. E eu vou aproveitar a pergunta da Luciana. Quem não tem uma família cristã, ou Juliana, e, por exemplo, às vezes até mesmo dentro de casa, como é que é isso, né? Essa paciência, esse esperar do outro, esse respeito. Que dica você daria para essa família? De verdade, aquele que já conhece Jesus é a porta, né? Para que a graça de Deus entre na sua família. Então, mesmo que aqueles que não ainda comungam da mesma fé, ou muitas vezes até não respeitam, né, aquilo que você busca, aquilo que você deseja de Deus, eu acredito que testemunho de quem está na igreja, de quem já provou desse amor de Deus, é muito mais importante do que aquilo que se fala. Às vezes até ofende a palavra. Exatamente. Né? Às vezes quando você chega e diz, digamos assim, né, eu escuto muitos pais, principalmente, né, quer desligar a televisão, ou quer trocar o canal para a Canção Nova, né, porque realmente, graças a Deus, a Canção Nova passa essa vida que é Jesus. Muitas vezes você está ferindo muitas vezes o outro, ou não respeitando a opção que ele faz.
Então, o seu jeito, muitas vezes, até de sentar do lado dele para saber o que você está assistindo, o que você está vendo aí, mesmo que você não permaneça ali, não fique, porque fere muitas vezes a sua fé ou aquilo que você tem buscado, mas a atitude, o seu testemunho de estar ali nessa atitude de quem abraça, de quem acolhe, porque essa é a atitude de Jesus, não é? Foi simpático, educado, aí a pessoa abre a porta, Abre né? a porta. Então, um dia que você faz um convite, olha, vai ter um jantar, não fala nem que vai ter um louvor, vai ter uma lanchonete diferente, vai ter um jantar, vai ter um evento diferente. Aquele dia A que você pessoa vai chamar, querer ficar com a você, pessoa vai né? querer até ir, né? Mas o que é? Não, é um jantar que você está fazendo em prol de alguma coisa. Então, Ah, a tá ajudando, pessoa pô. já imagina que vai ser aquela coisa assim, né? De oração, vai estar dentro da igreja, enfim. Então, o testemunho de quem está na igreja para a sua família diz muito, porque o testemunho da minha mãe arrastou, graças a Deus. Minha mãe não precisou ficar falando de uma a uma, Martelando. martelando. E é impressionante isso, porque familiares distantes, assim, nós somos de uma pessoa de Brasília, por exemplo, foram se convertendo. Vamos dar um beijo para ela? Como é que Vamos. chama sua mãe? Joana Dark. Ô, dona Joana, Joana Dark, querida! Forte, né? Olha! Mano da Santa, Joana Dark. Joana Dark. Um beijo, dona Joana, parabéns, olha o testemunho, arrasta! A senhora fez certíssimo. Ju, tem mais perguntas? Uma última aí, para gente responder, para você responder. Quem mandou para você foi a Fran Coelho, também pelo Facebook. Qual a maior marca de Deus na sua vida? E o que você tanto esperou com fé e foi atendida por Deus? Então, primeiro ela perguntou qual foi a marca de Deus na sua vida, quando você percebeu a marca de Deus, e algo que você esperou com fé e que foi atendida. É a Fran. Olha, a marca de Deus na minha vida foi quando eu tive uma experiência muito forte com Deus Pai, porque como eu não tive meu Pai tão presente a minha vida toda, e quando eu descobri do amor de Deus, mas quando eu pude experimentar uma intimidade com Deus Pai, de uma forma que eu me sentia filha, não de um Deus que estava longe, lá em cima, mas de um Deus que estava perto, eu lembro que todos os dias na minha oração, eu conversava mesmo com Deus Pai, né? Ainda muito novinha, graças a Deus, tive a experiência de entrar no quarto. Às vezes eu passava a tarde inteira rezando, porque eu sempre usei a minha imaginação. Então, eu me encontrava com Deus Pai. E Que um dia legal. eu queria um microfone sem fio. Eu cantava na igreja já, mas a gente não tinha um microfone sem fio, aquela dificuldade do microfone com fio. E tinha um festival de música católica que eu iria participar, e um dos prêmios para quem ganhasse o melhor intérprete seria o Era o microfone sem microfone? fio. E eu, todos os dias, eu pedia, eu terminava minha oração, aí às vezes tinha até esquecido, eu voltava e dizia: olha, poxa, Marcos, eu queria muito ganhar esse microfone, porque o meu ministério precisa. Enfim, explicava, mas se for da sua vontade, como aquele filho que chega para o pai, para a mãe, e que pede um brinquedo, algo que é muito caro, que não tem certeza se vai dar para o pai e para a mãe, até o pai e a mãe falam: olha, eu não sei se a gente vai conseguir te dar. Então, era a sensação que eu tinha, era muito caro e era uma marca muito boa o microfone, um dos melhores, a gente fala, Shure, né? E aí, no dia do festival, participando, e eu sempre fui muito quietinha, né? O meu jeito, nunca fui muito expansiva. E eu cantei a canção de Nossa Senhora, tinha que ser, Nossa Senhora assim, muito presente na minha vida. E no final eu ganhei como melhor E intérprete. ganhou o Ganhei o microfone. microfone, eu chorava e todo mundo achava que eu estava emocionada porque eu ganhei como melhor intérprete. Eu estava Não emocionada tá entendendo. porque Deus Sim, era sim. meu pai. Não era um pai distante, era um pai que ele sabia até de coisas materiais, sabe? Aquele pai que te dá um presente que você Se quer ele lembrou muito. de você no microfone, ele não vai lembrar das outras coisas mais Exatamente. importantes, não é essa Essa experiência? experiência, essa é a marca de Deus, né? Ninguém Assim, a tira isso da presença de gente, Deus né, Pai, Ju? ninguém tira. Ju, para encerrar, é curto aqui o programa, uma dica da Juliana para a família, para quem está te acompanhando agora. Olha, Qualquer dica. uma dica que eu quero dar para as famílias é rezar o terço em família, né? Pedir a intercessão de Nossa Senhora, convidar São José também para estar com vocês, Jesus, Devota de São mas José. eu, muito. Mas rezar o terço em família, e não só rezar na sua família, na sua casa. Reze também em outras, na casa de outras pessoas, de outras famílias que estão necessitando,
de oração. Deixa Nossa Senhora entrar na casa, porque quando ela chega, Jesus chega, São José chega, o Santo chega, a graça de Deus chega. E assim aconteceu comigo. Quanta riqueza nessa entrevista! Dá para assistir de novo para a gente pegar. Juliana, obrigada pela sua presença, pelo seu testemunho. Que São José, Nossa Senhora, a Sagrada Família, abençoe você, Alexandre, sua mãe, sua irmã, bom, toda a sua família. Obrigada, viu? Obrigada, gente. E volte sempre aqui no Em Família. Você gostou do programa? Compartilhe entre os seus amigos. Vamos salvar as famílias, gente. Vamos aí animar as famílias que estão sofridas, né? Essa é a nossa missão, levar Jesus pro coração delas, tá bom? A gente se encontra no próximo Em Família com Paulo Guimarães. Tchau!